simples, né? Tirar o brilho da cara. Posso ir? Preparado? Vamos lá. Ei, galera, olha aqui. Eu, mais uma vez, apresentando pra vocês um trabalho onde eu vou me divertir muito. Porque hoje eu tô com essa delícia que é a minha amiga Ana Carla. E eu vou pedir pra ela se apresentar pra vocês, porque eu não vou conseguir ler o roteiro inteiro dessa mulher incrível. Oi, gente. Eu sou a Ana Carla, amiga aqui do Hernani. Carioca da Gema, primeira coisa. Se quiser falar de mim, tem que saber que eu sou carioca, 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 em todos os sentidos que vocês pensarem de carioca. Eita. E gosto muito de esportes, de literatura, adoro ler, durmo pouco, sou muito amiga, gosto de muito, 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 muito dos meus amigos, mas tem amigo de tudo quanto é tipo. Verdade. Tem amigo que gosta de beber, tem amigo de cinema, tem amigo de estilista, tem amigo fotógrafo, tem amigo de trip, de viagem ao longo do vários cantos do mundo, tem amigo de nadado e natação, tem amigos professores, que também sou professora de filosofia, agora estou fazendo, vou começar a fazer o mestrado na UF de Cultura e Territorialidade, tem mais um campo que eu vou entrar aí. Maravilha, você é formada em filosofia. E deixa eu ver mais, olha, é meio assim, de esporte, eu gosto de nadar, eu gosto de mergulhar, eu gosto de correr, eu gosto de gosto de subir montanha. Adoro subir montanha. Sou uma pessoa aqui de primeira mão que viu uma onça no dia 20 de janeiro, ainda tá aqui a onça dentro de mim, ainda tô trabalhando esse presente que eu tive da natureza de ter visto. Eu tomei um susto quando eu vi o vídeo, tá, gente? Gente, eu vi uma onça pintada! Ai, meu Deus! Eu vi uma onça pintada, fazendo uma travessia de 3 dias de São José Barreiro, de São Paulo, para até Mambucaba, a altura que foi no Parque Nacional da Serra da Bocaina. E 10h20 da manhã, com o dia claro, sozinha, numa parte da trilha, passei num espaço bem abafado, fechadinho de tudo, quando eu dei de frente com um clarão. Tinha uma onça pintada do meu lado direito. Eu tava fazendo um vídeo. Com certeza ela ouviu meus passos, ela ouviu minha voz. E o presente de Deus, de São Sebastião, que era dia de São Sebastião, dia 20 de janeiro, ela me olhou, eu olhei pra ela, que dizia que a gente não pode encarar a onça, mas encarei a onça. E ela saiu, simplesmente se jogou pro lado da ribanceira. E a sensação de medo veio depois, na hora não deu, porque a surpresa foi muito, muito grande. E eu já, tipo, ganhei o ano de 2020 vendo uma onça. Feliz ano novo! Feliz assim ano que novo. Rompe o ano, né? De verdade, ano, renascendo. Renascendo. Então o ano 2020 chegou disso. Que delícia. E meu nome é composto, Ana Carla, mas eu me sinto muito mais do que composto. Eu me sinto múltipla pelos tipos de coisas que a gente gosta, de coisas bem diferentes. E uma característica minha, deixa eu falar, é de respeito, de respeitar a diversidade das pessoas, saber que a gente se complementa muito e a gente se complementa muito mais no que a gente é diferente um do outro do que no que a gente pensa que é igual. Não acredito nessa coisa, dessa verdade única, esse caminho que ah, é assim que tem padrão, não tem nada de padrão, régua. Nós estamos aqui para estar aprendendo com o outro a cada momento, como nesse momento que eu tô aqui de troca com o Hernani, que a gente, eu aprendo com ele, ele aprende. Porque a gente comunga dessa verdade, quer dizer, verdade, dessa ideologia de que o diferente soma e não afasta a gente, né? O diferente aproxima as pessoas, faz as pessoas ficarem mais curiosas com o universo do outro. A gente acredita nisso, mas tem gente que infelizmente não acredita nisso. E aí, olha que delícia, a Ana me plantou uma ideia na cabeça e a gente está há alguns meses já falando sobre esse tema. Só que ela voltou de viagem, abortou no Rio de Janeiro. Abortou não? É, abortou? Sim. Tá bom. Caiu de paraquedas de volta no Rio de Janeiro, nessa cidade linda. E ela, a gente faz um encontro e ela tava com essas tranças maravilhosas. E eu falei assim, nossa, isso aqui cabe bem naquele tema que a gente tá querendo fazer, hein? Aí o olhinho da criança fez, brilhou, e aí hoje ela tá aqui e eu vou transformá-la em Medusa. Que na verdade não é transformada, eu vou resgatar a Medusa dela. Só vou externar e ela vai apresentar pra vocês. E aí é isso, tá preparada? Tô preparada, vamos começar aqui, daqui a pouco vocês vão estar aqui juntinho da gente, vendo tudo, passo a passo. Que delícia! Então tá, então acompanha aí, porque no meio do caminho vai ter bate-papo, vai ter falatório, porque a gente fala mais que a velha do leite. Muito, isso aqui é distração, é garantia de riso. Sobra assunto. Sobra mesmo. Então tá, então ó,
Fica atento aí e acompanha a transformação, tá bom? Até já. Aí, gente. Aí, quando terminou a última aula, eles pegaram uma menina que se chama Thaisa e levou ela pra ela dar uma aula pra gente. Só que a aula, ela é de um grupo chamado Afrofunk. Aí ela fazia parte, ela... Isso, teoricamente, é uma aula de funk, de você dançar funk. Mas não é só... É, mas só que não é só pegar e dançar. Não é uma, você vai aprender a coreografia do funk só. É ela falando todo desse universo feminino, de empoderamento, de mulher, explicando o que é uma, tipo, uma diferença de uma bailarina clássica, o olhar das pessoas para uma bailarina, outra coisa para uma dançarina de funk, como elas são discriminadas em relação a dinheiro, a trabalho, para os próprios caras dos bailes mesmo, como é que funciona, e te passa uma ideia desse universo todo de baile funk de favela, como é mesmo, como funciona, que a gente, quem não é frequentador, você sabe pelo que a mídia mostra, se você tem algum conhecido que já foi, aquela assim, mas não é de vivência da maioria da população carioca, embora eu acho que todo carioca é funkeiro, né? Frequentador de funk. E eu gosto do funk no sentido do... Não me deixei entrar nessa corrente que o pessoal pega pra jogar pro lado pejorativo, porque eu já te sabia da história toda da condenação do samba, que o samba já foi criminalizado, muito sambista já apanhou, fugia da polícia, tudo, era preso porque tava cantando samba. E é a mesma coisa que eles vão fazer com o funk. Simplesmente mudou o estilo da música pelo contexto do mundo que a gente vive. Só trocou a casinha, né? Só trocou a casinha e a gente tá num outro mundo, com uma outra galerinha mais nova, que vai contar o universo da realidade dessa vida da favela. Então eu gosto como grafite, como expressão, entendeu? Então o funk pra mim é expressão. Agora não vem pra cá querer, mas é música, que música é música clássica? Ah, quem é brasileiro aqui de música clássica, de Beethoven, de música alemã? Não é, gente. A gente não, isso não é da cultura da gente. A gente pode valorizar, saber que existe aquele estilo tudo aqui. Mas música brasileira é funk mesmo, é samba. É maracatu, é maxixe, é o ritmo daqui. E o ritmo daqui é ritmo de preto e de índio. Não é de branco. É a nossa mistura, por favor. Vamos estar respeitando. O de branco mesmo aqui é querer copiar da Europa, que não é aqui. Aqui não é a Europa. Embora tenha vários prédios com estilo igual da Europa, mas não é a Europa. Nunca. É a Europa do trópico, não é. Aí... Então aí eu aprendi a ver o funk dessa coisa. Eu não tô mais, não é aquilo daí, porque não é apologia a crime, né? Dizendo que mate o policial, faça acontecer, nada disso. Tem quem faça essas coisas que fale. Quem vai fazer isso é o traficante marginal, não é a pessoa comum que gosta, que morador que vai ficar cantando isso. Não é prática. Então dá pra se diferenciar e enxergar cada etapa dessas coisas como funciona, né? E aí nisso, então, mas foi surpresa ele chegar e botar essa aula com essa menina. E ela é simplesmente ótima, Thaisa. Aí ela botou, e aí ela vai te dando espaço, vai falando e vai falando dessa coisa toda de empoderamento da mulher e através do corpo, da dança, dizer como é que é isso das meninas no baile funk, como é que dança, como é que aprende, como é que se faz nos novos passos, onde é que ela aprende, porque quem vai para um curso, para aula de dança, numa salinha com ventilador, com ar-condicionado, com o professor lá na frente, com espelho para tudo quanto é lado, com banheirinho, pisinho, bebedouro, é uma coisa. As meninas do funk não é isso, não tem nem na casa dela vai ter isso, quanto mais para elas ensaiar. Onde é que elas ensaiam? É na laje, na casa de uma da outra, da rua, na quadrinha que tem num canto, lá num campinho, num canto, elas vão se juntar onde tiver um espacinho maior e pronto. E aquilo ali, dentro de casa mesmo, sozinha, ou com a irmã, coisa, não tem esse espelho e nada pra ver, e vai inventando. Quanto mais nova, tem mais elasticidade no corpo pra fazer, então se jogar daqui, vai ali, virar, virar coisa, faz e inventa as roupas dela também, que elas não têm esse dinheiro pra estar. Toda semana eu estou no baile com essa roupa, com aquela coisa toda, então elas criam, entendeu? Corta aqui, rasga ali, faz assim, cria o top, não sei o quê, e depois o povo vai lá, olha, ainda a gente copiar e fazer na Zona Sul pra vender o olho da cara a partir de produtos nobres, maravilhosos, mas a estilista mesmo foi que ganhou o nome, né? E não recebeu nada com aquilo, mas ela tinha roupa pra ir no baile rasgando aquela que ela tinha, entendeu? Enquanto o outro pode mandar trazer o pano importado pra poder fazer a história. Então aí ela vai ensinando os passos e mesclando um pouco disso, falando dessa coisa toda, tudo.
E o domínio do corpo, né? Porque corpo é aquelas coisas na linha do que a gente estava conversando. É um monte de tabu do corpo, né? Ainda do corpo feminino, da mulher, dessa sedutora que não pode andar assim assado, fazer de nada. Quanto mais se mexer, se requebrar toda, então tá fazendo isso, então esse movimento é sexual, esse movimento é assim, assado, tudo. E tem, você tem a conotação, tem esse sentido, pode ter isso, como pode ter um universo. E vai ter o que tá na cabeça de quem tá fazendo a leitura. Mais do que até, não necessariamente o que eu estou dizendo de uma pessoa é o que ela é. Entendeu? Porque fica claro que a liberdade do outro incomoda quem está olhando. E né? Quem tem esse domínio do seu corpo, que faz aquilo em público, é uma pessoa muito mais sabedora de si, conhecedora de si. Dona de si. De si. E fazer aqueles movimentos, aquele corpo, aquela coisa, se saber desejada, se saber sensual de tudo. Quantas mulheres nasceram e morreram, nunca fez isso. Pois é. Nem um dia na vida. Foi tolhida desse e aí, né? E aí, digamos assim, um homem que quer esse tipo de mulher ali, que não tem a liberdade com o corpo dele todo assim, ele é o primeiro a condenar aquela mulher que tem aquele corpo. Ah, ela é isso, ela é aquilo, mas ele quer usufruir daquilo, entendeu? Então ela vai passando esse universo todo. Eu falei, caramba, isso era 2019, eu falei assim. Ano que vem eu vou tirar um dia pra fazer mais aula dessa de funk. Eu quero esse domínio do meu corpo por esse lado também, porque aí eu vou fazer outras leituras. Vocês estão vendo que a gente vai ter uma Ana funkeira também, né? A gente vai enxergando outro universo assim, entendeu? Então foi bem interessante a aula disso, e aí eu assisti umas, e aí semana passada eu tava lá, e essa semana ela foi pra Salvador pela primeira vez. Muito legal você ver assim, uma pessoa feliz, porque tá indo pra um lugar que é Salvador, e tudo, tá uma maravilha. Sim. E ela cheia de vontade de ir pela aquela primeira vez, e tendo, tá indo através dela, do trabalho dela, pra mostrar o que ela tá fazendo aqui no Rio, como tá sendo importante poder passar pras mulheres de outro estado. Então eu torci por ela como se tivesse indo também, sabe? E dizendo que você vai gostar, você vai aproveitar, e ela quer acompanhando as histórias dela, e ela se dizendo feliz de estar lá, foi bem recebida. Falei, gente, olha na cara, isso não se dá. Grita gado, sai daqui. Gente, foi só um risquinho que eu fiz. Grita gado, meu Deus do céu, nunca imaginei minha cara com uma sobrancelha fina dessa. Mas não sou eu, nem aqui, nem na China. Nunca. Ana, muita calma nessa hora, que isso aqui é a sua base, tá? Mas o que é isso? Isso aqui é o sonho da minha menina. Vocês que faz a sobrancelha. Vocês estão entendendo que não dá tempo? Gente, a Liane é pular de felicidade ver isso aqui, porque o sonho dela é arquear minha sobrancelha toda, e eu não. E você nunca deixa. Nunca, nem sonho. Precisou agora vir aqui o meu pincel, tascar um risquinho aqui, gente, pra você entrar e ver, menina, onde cabe a sua sobrancelha. Morri, essa aqui é outra pessoa, gente. Ai, meu Deus, eu tô... Tchau, Ana Carla já foi embora há muito tempo aqui, viu, gente? Tô criando um monstro. Eu sou a pessoa da sobrancelha mais natural, grossinha possível. Me vi um arqueado, que agora realmente a expressão é outra. Menino, isso aqui é pior do que bigode. Então, em vez de falar bigode grosso, vai ser a sobrancelha grossa? Gente, é sobrancelha fina arqueada, Nossa Senhora. Não posso nem assinar um papel, porque não sou eu mesmo. Com essa sobrancelha. Mas também não podia se concentrar em mais nada nessa vida pra poder ficar imaginando essas coisas. Concentrar? O que é concentrar? Não conheço essa. Não dá, não. Essa fórmula aí não. De viver aí não. Concentrar. Jesus, mas Ana Carla não tem parte com o cão. Aí esse dia ele postou uma coisa falando assim, que a gente saiu dizendo que. Como é que é? Ela tá tomando aquele negócio que os caminhoneiros tomam pra não dormir. Eu ri! Mas eu ri muito, porque eu contei pra minha mãe, sabe o que que a gente falou? Tipo, essa mulher já tá na rua de novo? É
eu segui a aula dela lá do Afrofunk, foi maravilhosa, maravilhosa. E sabe assim, você se sentir num coletivo. Quer olhar lá? Você tá vendo? Num coletivo, vendo várias mulheres se empoderando do corpo, né? Libertando, dando chance daquele corpo se mexer de formas diferentes, tão gostoso. Deixando o corpo falar. É, a gente ia fazendo espaço e uma olhando para outra, sabe? Igual, cada sorriso era meio um aperto de mão, tipo, se parabenizando por estar ali. Ah, que legal. Muito bom mesmo. E cansa, a gente chegou, todo mundo, a roupa, tudo, daqui a pouco sai tudo pingando, meu filho, quando acaba. Saía no meio da aula, parava um pouquinho, ela bebia água, porque desgasta. Imagina. O tamanho dessa força, né? Uhum. E a coisa em relação ao cabelo, digamos que eu não tivesse com essa trança, podia fazer um protótipo, sei lá o que fosse, montar alguma coisa pra fazer. Mas tem, você viu aí um pouco que eu escrevi, a relação do cabelo realmente, do cabelo mesmo ter sido interpretado, tipo, que cabelo é esse? Com a coisa com uma imagem que eles nunca tinham visto, então, tipo, até parece uma serpente na cabeça, tipo, aquela trança virada pra tudo quanto é lado. Tem alguém dormindo aí? Sim. Esse rapidinho. Já tinha a cabeça. Chega aqui que eu tenho um negócio pra te contar. Que dá a pessoa dá ideia para outras pessoas. Pois é. Tem que olhar e ficar quieto, senão. Tipo, a pessoa assim: ah, Hernani, eu queria fazer um negócio assim, assim, assado. Gente, não me dá combustível. Ou então me dê combustível, faça isso. Me conta, um pouco também pro povo, assim, como que você vê a Medusa? Eu enxergo com sinceridade a Medusa como a mulher incompreendida. É uma faceta, simplesmente, das mulheres. É ser mulher. É ser mulher dentro de um universo, de um mundo que é masculino.
você se conecta com ela nessa, nesse universo da, do que o outro não te, te compreende. Sim, sim. E que mesmo assim você é. A pessoa é. E talvez realmente, quando você é o que você é, você também, mesmo que indiretamente, você entra no universo de alguém que quer manter um mundo uniforme, meio que padronizado, onde as pessoas obedecem um único olhar e que as pessoas têm que ficar conformadas, as pessoas não podem questionar, não aceitar. E quando você rompe com isso, você está se autoafirmando. Aí a Medusa é essa mulher que eles precisam demonizar. Porque, na verdade, ela não tem medo dos outros. Ela é a mortal que desafia. Então, ela vai ter que ser temida, e para ela ser temida, ela tem que virar um monstro. Então, eles criam atributos que não são dela para que esteja entendido como que se fosse realmente. Oi, tudo bem aí? Uhum. A pessoa tá hipnotizada, né? Uhum. Uma pitadinha de ousadia. Uma pitadinha? Só uma pitadinha. Você tá dormindo? Quase. Tirando uns breves cochilinhos, uhum. É isso? Ai, meu Deus. Isso, o que eu tô fazendo com a pessoa? Silênciozinho, barulhinho do ventilador. Eu acho que é meio que é isso, por enquanto. Uhum. Eu vou acordando. Tá. E agora eu vou mexendo o cabelo. Pronto, ninguém dorme mais. Ninguém dorme mais é muito bom. Tipo assim, até agora tava tedioso, né? Uhum. Mas agora... As cobrinhas já estão começando a dar o ar da graça, né? Já. Você viu isso já no cabelo quando você bateu o olho. Uh-huh. Você viu. Aquele dia. Aí eu falei assim, se ele viu com o cabelo, eu sei da história da Medusa com o cabelo, eu vou desmanchar, não vai ter tempo, eu tenho que fazer, eu não vou fazer de novo por causa disso não, vai ser agora. Ai, que dia que eu vou conseguir fazer a coisa? Aí pronto, falou, olha, vamos lá. Ensaio lá do cara em bloco, tô lá tão tocando, tudo assim, mas pronto. Desde aquele domingo, nem um dia eu fiquei sem pensar na Medusa, nem um dia. Vai lá, vem cá, a cabeça vai, vontade de querer, tá com tempo pra ir pra biblioteca, tipo na Biblioteca Nacional Caçar, eu queria ler mais sobre a Medusa africana pra poder ver o que que ficava. E as coisas vindo na cabeça de tudo aí, vamos pensar.
pensar por que eu gosto de cobra, de onde que vem cobra, o que que tem mulher, o que que passa, pra poder ela baixar aqui. Agora eu já tô vendo essa coisa linda, só esse pedacinho aqui com essa coroa linda desse jeito. É, já tá resplandecendo o que eu falei pra você. Ela não é monstro. O monstro são os outros que diz, entendeu? O monstro tá no olhar de quem vê. Não tem monstro nenhum. Não tá no ser, né? Não, porque foi não só é. um título que colocaram. Claro, nela pra querer criar o lugar dela. Sim. Como esse ser renegado, o que foi espraguejado. Colocar distante, impalpável. E o que que, ela dialoga? Quando você não conhece, você não interpreta o outro, você tem que diminuí-lo, tem que colocar ele num lugar de inacessibilidade. Então, ela ser aquele que, se você olha para ela, você vai ficar petrificado, você vai conversar com ela? Você vai conhecê-la? Vai dar chance dela falar alguma coisa? Não vai. Ela vai ser sempre o que o outro disser dela, não ela se dizer. Ou seja, proibindo a gente de ver um ser tão mágico, tão incrível, tão cheio de força. Eu tô vendo as serpentes já aqui na frente, como se fosse a estrutura desse arco, o próprio cabelo. Tá lindo, lindo, lindo já. Ó, já até achei mais bonita a sobrancelha arqueada. Assim, já vai querer pra vida? Já olhei assim, ó. Agora já ficou uma outra cara aqui. Oh, meu Deus, eu estou criando um monstro. Eu fui fazer... Sabe aqueles enfeites de cortina mais antiga, que tem aqueles trançados? Sim, trançado? Rococózinho. É, rococózinho. Tô vendo isso vindo aí. Isso é que é legal, de conversar com o outro. Eu não ia enxergar fazer isso aqui na frente dela nunca. De pegar esse próprio cabelo pra ser esse apetrecho. Então, me deu dinheiro, mas não me deu ousadia. Sim. Eu sou daqui, desse tema. Explica aí pro povo aí quem é o Jerry é nosso amigo em comum, através do Jerry que eu conheci o Hernani. É verdade. E ele, a gente, todos dois tivemos caminhos diferentes para conhecê-lo, conviver com ele, até nós nos conhecermos. E o Jerry tem, acho que tem uns 3 anos atrás, se mudou, saiu aqui do Brasil e foi morar nos Estados Unidos. Casou e foi morar nos Estados Unidos. E Jerry é a pessoa... É o ausente mais presente. Ele tá nos Estados Unidos mais presente com a gente do que muita gente que tá aqui. É fisicamente verdade. Próximo da gente que não tá. Não tem um dia da semana que a gente fica sem falar com o Jerry. Várias vezes por dia, não é uma vez só. Várias vezes por dia. Tem notícias que acontecem aqui no Brasil e que o Jerry fala pra gente. A gente toma ciência daquilo com ele morando nos Estados Unidos, tendo falado aquilo, vira o assunto. E ele tem um senso de humor incrível. E a gente sabe que ele não está aqui estando só através disso aqui. Essa brincadeira, com certeza, ele estaria aqui curtindo cada minuto. E depois que ele só vê o resultado do trabalho feito, ele só de saber, ele, claro, vai aplaudir, vai gostar de tudo, mas ao mesmo tempo ele se morde de raiva porque não está aqui. De ciúme. Que ele estaria aqui juntinho, fazendo parte de cada minuto disso. E como ele não está e fica assim, ele não tem um clone para estar lá aqui no Brasil e nos Estados Unidos, mas aí quando ele vê a gente vivendo sem ele, ele morre. Esse é o Jerry. Estilista, trabalha muito bem, muito legal. É um artista incrível. É um artista incrível. É desses também de dar asas, sonhos pra gente. A gente conversa com ele pra Jerry desistir de alguma coisa, dizer, não faça não, de jeito nenhum. Nesse momento, cada vez eu vou vendo as cobras saindo. Vou aumentar isso aqui pra aparecer mais essa cobrinha. Agora é o cabelo, né? Por enquanto é a cobra do cabelo.
Então, eu tenho uma coisa pra contar. No dia que eu conheci a Ana, foi muito engraçado. Fui na Praça da Lapa, debaixo dos Arcos da Lapa, e a gente se conhecia só pela rede social e não fisicamente. No dia que a gente se conheceu fisicamente, a Ana parecia criança que tava vendo o Papai Noel. Porque o brilhinho no olhar dela, tipo assim, você é a pessoa que eu queria conhecer. Aquele amigo em comum que os outros fala, que e você tava nunca na rede social viu. E você nunca vê ao vivo e de repente tá ali. Ele apareceu, tava ali de pertinho. Ao vivo e a cores, de pertinho, palpável. Foi um período também próximo de carnaval que a gente tava vendo um bloco do Glitter, do Rafael. Do Glitter. Banho do Glitter. Era Glitter pra tudo quanto era lado. E a gente na Lapa. E a gente saiu ileso, a gente não tava cheio de glitter. Sim, conseguimos. E aquela foi simplesmente a primeira de várias vezes de encontrar com o Hernani na Lapa, no Rio, em vários pontos. E achei também engraçado que aí ele sabia do trabalho dele, como fotógrafo e tudo assim. E eu falei pra ele, eu vou fazer umas fotos com você. E eu achei assim, que você passa um olhar assim, tipo, ah, ela vai desse pessoal que fala, ah, eu vou, e não vai nada. Aí eu falei, eu vou, que eu sei que quando eu digo que eu vou, porque eu vou. Então eu falei assim, eu não tinha, assim, uma motivação, ah, eu preciso de uma foto, porque não tinha precisão de foto de nada. Mas eu queria fazer alguma coisa com o Hernani, que eu falei, eu quero que ele dê asas também, a criatividade dele comigo de alguma forma. Ainda não só não tinha certeza de como seria. E as fotos que passaram, tipo, acho que deve ter sido, não lembro se naquele período o carnaval foi fevereiro ou março. Quando chegou em abril, eu ia pro Monte Roraima e lá tem todo um conceito de ecoturismo, de natureza, pra gente preservar, não tomar banho com nada que não seja biodegradável, de tudo. E eu ia passar 8 dias lá e fazendo uma travessia. E eu falei assim, como é que eu vou para lá? Não tem espelho, não tem nada, eu tenho que fazer minha mochila cargueira ficar o mais reduzida e econômica possível. Eu falei assim, olha, se eu fizesse umas tranças, eu ia acordar todo dia com o cabelo arrumado, direitinho, tudo, e poderia depois, já vai me dar praticidade, vai ficar com visual bonito, tudo, fiz isso. E foi minha primeira experiência com tranças, assim, depois de adulta, fazendo tranças no cabelo. Gostei muito, muito, muito. E aí depois eu pensei assim, quando eu já estava próximo a desmanchar, eu iria retirar as tranças, foi na verdade, no último dia eu combinei com o Hernani de fazer umas fotos para poder guardar aquelas tranças com aquele momento da minha vida que eu gostei muito, elas foram bem úteis e eu gostei da experiência do uso das tranças. E eu combinei com o Hernani para fazer, pronto, conversamos, vemos já, vai ter quantos looks, vai ser que horário, não sei o que, a gente conseguiu, marcou e veio para aqui fazer. A construção que ele foi fazendo, transformando aquela trança, que era o último dia, era a véspera de eu ir desmanchar aquela trança, foi uma brincadeira tão gostosa. Foi no dia. Você foi com o turbante. Antes, sim, eu fui de dia, de manhã vim fazer as fotos. Foi. E depois, à tarde, eu tinha marcado com a menina pra poder desmanchar as tranças. Mas ele fez tanta coisa com a trança no cabelo, já pra último dia, que eu não tinha nem no período todo que eu fiquei mais de um mês com a trança que eu tinha experimentado, que foi apaixonante. E aí o penteado final dessas fotos, eu fui embora com ela pra poder desmanchar a trança. Ele fez um turbante com esse cabelo, com a trança. Pra vocês terem a noção, ficou tão lindo e fiquei tão diferente com aquele visual que quando eu cheguei com a Cláudia para poder desmanchar as tranças, ela não me reconheceu. Ela entrou no mesmo elevador comigo, do lado eu tô olhando pra Cláudia e falei, Cláudia vai falar comigo? E Cláudia, a gente só olhou assim e falou assim. Ela, depois a gente conversando, ela falou assim, bonita. A menina com esse cabelo bem trançado, bonito. Aí, Ela tava elogiando o trabalho dela, que já tava em formato lá de turbante com aquelas tranças, achando aquilo maravilhoso. E eu sumi. Ela não viu, só viu o trabalho do Hernani em cima do trabalho dela ali. Tá bom. A soma dos trabalhos. Aí quando a gente chegou no andar, que ela virou pra sala, que eu virei tudo que ela olhou. Ah, eu falei, sou eu. Aí ela, mas meu Deus do céu, eu não tava te conhecendo. Eu falei, eu percebi. Você não me viu?
viu, não falou, não comentou nada. E foi um deslumbre. Aí ela, outra moça lá também que dividiu o salão com ela, a dona do salão, tudo, quando viram, eu fui pra desmanchar e vamos começar outra sessão de foto no salão de antes tirar. De desmanchar. Antes de desmanchar, em função do penteado que o Hernani tinha feito. E aí vamos conversar, a menina do salão também, Cássia. Cássia Marinho, do Iporichê. Do Iporichê, é amiga em comum minha com o Hernani. Então ela também, vamos conversar sobre o Hernani, do trabalho que eu já tinha feito com ele. Eu vou falando com o Cláudio e ela dizendo, meu Deus, mas que trabalho lindo que ele fez no cabelo. Aí eu falei, mas veja só, a pessoa vem pra desmanchar a trança, faz essas fotos maravilhosas na parte da manhã. A pessoa que vai desmanchar já começa a elogiar e a gente tem que tirar pelo tempo que eu tinha ali, de combinado tudo pra poder tirar aquelas tranças. E foi dessa maneira. Foi muito boa, foi a primeira de várias, não sei nem, tem que parar pra pensar agora quantas fotos depois eu já fiz de novo com o Hernani de outras coisas. E é legal que eu venho com uma ideia, pensando de alguma coisa, converso com ele, com abertura total pra ver como é que ele vai entender minha ideia em relação ao que eu tô querendo fazer. E ele não diz nada, não diz um não pra nada, ainda vai acrescentando, assim, vai botando mais pilha, e eu falo uma coisa, ele, quando eu vejo, já tem mais três que ele já tá trabalhando, pensando, e eu vou vendo assim. A última coisa que fica mais proeminente é o que eu tinha inicialmente pensado. Eu dei tchum, mostrei, olha, eu quero isso aí, libera. Ele vai liberando, e eu ficando surpreendida, crescendo a cada minuto que eu vou vindo aqui, fazendo alguma coisa que vai ficando mais ainda, como já tá saindo aqui essa expectativa, tá me surpreendendo cada vez mais. Então é uma delícia vir pra cá fazer foto com ele. Essa diversão. E depois a pessoa ainda quer conversar dizendo, as pessoas acham que eu faço tudo. Não, imagina. A gente já traz tudo pronto, você só faz. Era só fotógrafo, sim. Eu tento ser discreto, né? Eu tento ser. Só que na não. Minha, eu tento ser humilde. Não só dá, que gente. Não. Não dá. E acaba que cada experiência que eu venho aqui, que faço alguma coisa, é realmente como se fosse um personagem que sai daqui, nunca é uma coisa básica, nunca foi. E pelo visto nunca será. Por favor. E depois tem a repercussão, porque tem todo esse meu momento aqui de diálogo com ele, vendo a criação, a coisa saindo aqui, e depois quando chega do outro lado, que os amigos veem tudo, nossa senhora, como ele fala, são gritos. Tem gente gritando. Só gritaria. Do outro lado, muito legal mesmo. E é bom porque você tem uma ideia e vai ficando o tempo todo boquiaberto, vendo o que tá saindo e feliz. Aí, gente, que bom, ainda bem que eu nem tinha essa ideia, não ia pensar nunca dessa maneira, e a pessoa vai fazendo e você gostando. Oh, tinha que ser tudo da vida da gente assim, né? É verdade, se tudo na vida fosse assim. Tô. Gente, uma maravilha. Porque assim, quando eu dou aula de maquiagem artística, eu aguço a criatividade dos alunos. Eu não fico dando tudo de mão beijada. Eu ensino a técnica e deixo eles irem criando. E quando eles vão criando, eu vou, tipo, tacando fermento na ideia deles. E gosto de ver a paixão do brilho do olhar quando eles vão criando e percebendo que eles também são criativos. Porque a criatividade está dentro, é só despertar. Dá um pouquinho de vitamina para sua criatividade. Não deixa ela dormir, não. E outra coisa que é maravilhoso nesse universo é permitir o outro ser quem ele é. Deixar as pessoas serem quem elas são, né? Isso faz a diferença, porque acorda uma coragem de viver, uma disposição de fazer coisas, porque a pessoa está empoderada de si. Sim. Porque ela é ela mesma. Uhum. Ela não é outra pessoa, ela não é quem que outras pessoas querem que ela seja. Ela simplesmente é. Eu estou me sentindo aqui o molde da cabeça. Aquela cabeça que está sendo feita assim, para ser industrializada, depois vai sair daqui. Olha, a gente chegando, minha filhinha aqui, minha primeira filha. A pessoa passou a semana com a mão dourada. E eu vendo as fotos, vendo os vídeos, doida para estar junto, para sujar a mão também. Tinha ela, Hernani.
abrir aqui. Lindo, lindo, lindo. Não tinha um enfeite de cabeça comprado nesse mundo que pudesse ficar melhor do que esse livro. Pode ter certeza absoluta. Muito lindo, muito lindo, muito lindo mesmo. Ih, ela quer ficar no teu olho. Deixa. Ó, para. Usada essa. Vou enfiar um vestido dourado e ficar lá no Largo da Carioca parada. Com um baldinho no chão. Uhum. Aí, doutor, quando jogarem uma moedinha, eu faço assim. Já tô me sentindo a estátua viva. Muito irado. Ah, é. Muita informação aqui. Tá no evento do lado. Ó, criador e criatura. E aí, Ana? Curtiu? Muito, nossa senhora. Então, gente, esse aqui foi o processo da make. Cabelo, construção. E aí a gente vai ali fazer umas fotos. Daqui a pouco a gente volta e mostra pra vocês como ficou. E ainda teremos recital, poesias, pensamentos, quereres, saberes. Poderes, poderes de Medusa. Yes. Valeu, gente. Obrigado por assistirem. Tem aquele jabá, né, de que curte o vídeo, se inscreve no canal, dá like, manda beijos. Compartilha. Que essas coisas que o YouTube manda a gente fazer, né? Ok, gente, valeu, obrigado. Até o próximo vídeo. O livro dos saberes. Tomo 1. Eu tenho uma medusa. Vou lhes contar. Estrutura de aprendizagem. Em primeiro lugar, lhe faço um convite. Resgate a criança dentro de você. Aquela que foi silenciada aos pouquinhos porque queria saber de tudo. Aquela entendida às vezes como chata, de tanto que perguntava. É da inquietude dela que precisamos. Quando conhecemos um fato, ele passa a nos pertencer de alguma forma. Agora podem ser vários os percursos para ele chegar até nós. Tem a história, mas também tem as histórias da história. Tem a história escrita, mas também tem a oral. Tem as diversas narrativas que apresentam mensagens, recados, formas de se dizer algo e de controle. Ah, e tem os mitos em várias culturas que dão origem à mitologia como explicação do mundo, e isso sempre me fascinou. Quando criança, soube do mito de Medusa. Eu a admirei, achava-a poderosa. Bem mais tarde, quando tive contato mais direto com a mitologia grega, soube da versão que os ocidentais contam. Ficava imaginando, mas não gostava do enredo. Para mim, a Medusa não poderia morrer. Aquela medusa não me encontrava, era só a temida, a destrutiva, a punida. Sempre cultivei esse ser dentro de mim. Continuava achando-a bela e forte. Não conseguia fazer o elo com o medo de que se diziam que ela causava. Medusa ficou guardada por muitos anos em mim, até eu encontrar o caminho para compreendê-la. Primeira relação. Gosto de répteis, principalmente das cobras. Nunca as associei ao ser peçonhento que falam. Os contatos que já tive com algumas sempre me fizeram respeitá-la e admirá-la. Fiz o link da cobra com o cabelo da medusa, mas ainda faltava algo para entender um pouco mais sobre esse ser. Ah, mas a medusa faz parte da mitologia. Quem sabe ela nunca tenha existido? Não. Não tem qualquer comprovação de sua existência. Os mitos dão explicação do mundo para os povos que não eram detentores da escrita, mas precisavam entender o mundo em que viviam. Foi o que eu li e ouvi algumas vezes. Certo, mas na minha cabeça ainda era pouco. Segunda relação. Tempo vem, tempo vai, e vamos entender o que a cobra significa para algumas culturas. Opa, começou a esquentar. A medusa é uma mulher, continua a esquentar. Mas isso de ser mulher, eu já sabia. Eu também. Mas ser mulher, num período onde mulher não era um ser, muda tudo. Quem fala desta mulher? Quem lhe dá atributos? Quem era Medusa? Alguém que pudesse rivalizar com um homem, em pé de igualdade e vencer?
nunca. Medusa, para mim, é a eterna luta contra estereótipos femininos em termos de aparência e personalidade. Aquela que é bela ou feia pelo olhar do outro. É a mulher praguejada por outra mulher e que, por intermédio dela, morre nas mãos de um homem. É a que, por sedução ou estupro, por causa da sua beleza, inocenta o homem. É a eterna culpa feminina que sustenta o patriarcado que lhe deu a condição de monstro. Então, demonizá-la a ponto de que até outras mulheres a odeiem não é algo tão absurdo. Medusa é a feia, a que não se deve aproximar para não perder a vida, que ela se sinta culpada por ser quem é. Esquentou bastante, mas ainda não o suficiente. De onde vem a inspiração deste cabelo demoníaco, origem e fim deste ser? Quem é Medusa? Medusa é a incompreensão do ser feminino. Medusa é a mulher. Mas qual mulher? Todas as que ousarem ser quem elas são. Ah, muita fantasia pra mim. É, ilusão tão forte que perpassa séculos. Vamos voltar ao cabelo. O olhar universal, civilizado ocidental, fez do diferente o incompreensível, o que deve ser abandonado, extirpado. O olhar para Medusa significa olhar para o inaceitável, o que vai lhe incomodar, o que não se quer enfrentar. Neste contexto, o cabelo transformado em cobra é o símbolo da incompreensão. A cobra era um animal que representava iluminação e conhecimento para muitos povos antigos. Quando não se entende o diverso, não se aceita, é fácil demonizar. Medusa é o personagem criado pelo repulso à sabedoria da mulher. Preciso fazer um resgate de vida ancestral, de histórias que não foram ditas, que foram apagadas, que foram silenciadas ou reescritas ao bel prazer. Para entender uma vertente de mundo que se pensa única, verdadeira, acerta. Os papéis podem ser queimados, os arquivos deletados, mas a oralidade transcende a tudo isso e, como fogo, se espalha e ressurge a qualquer momento. Não vou me falar da versão grega de Medusa. Essa vocês conseguem facilmente. Mas vou falar de uma relação que pode nos servir para compreender as mensagens que os símbolos podem nos dar. Preciso me valer de Atena, deusa grega da sabedoria, da inteligência, da guerra, das artes e da justiça, também conhecida como Minerva na mitologia romana. Dita responsável em transformar a jovem Medusa em um monstro com cabelos de serpente. Tem em seu escudo a cabeça de Medusa. Será que é coincidência? Qual a melhor arma de proteção para uma mulher a não ser outra mulher? Vou dar umas pistas. Existe o lago Trítonis, onde é a atual Líbia, onde existiram sacerdotisas que usavam máscaras de rostos femininos com cabelos de serpente, representando o mistério que se oculta ao não iniciado. Sim, Medusa existiu. Era uma deusa africana que tinha cabelos tal qual uma serpente no olhar ocidental. Já existiam os dreads, não é moda atual. Sua cara de meter medo era uma máscara. Imagino um ocidental, europeu, tacanho, ao se deparar com esta figura, como a descreveria? Quero falar de força feminina, que não se contém, que não é objeto, que não se determina. Apresento-lhes a minha Medusa. Ela é pura ancestralidade africana. Ela vem com a força de cabelos africanos não inteligíveis para ocidentais europeus, centrados em seus umbigos, necessitados de respaldos religiosos para serem usados como diretriz de suas perversidades e limitações de pensamento diante do que eles se diferem. O quanto o mundo não se desenvolve por não entender, respeitar a diversidade.